O sistema BR Floor permite a visualização do estoque dos produtos madeireiros em tempo real. Por exemplo, quando um romaneio é realizado, o estoque é atualizado automaticamente. Essas informações podem ser consultadas a qualquer momento ao acessar o sistema. Veja como é simples. Estamos sempre prontos para atender às suas necessidades. Faça como diversos outros clientes espalhados pelo Brasil e venha para a BR Floor.